Fala galerinha, tudo jóia? Estamos aqui de volta para mais uma Dica do Tinho. Vim aqui ensinar para vocês como que faz para entrar na DLC Old Hunters em Bloodborne. Primeira coisa galera, aqui na Grande Catedral você vai derrotar o boss Vigário Amélia. Logo após derrotar o boss, você já pode voltar direto para o Sonho do Caçador. Já de volta aqui no Sonho do Caçador, aqui na escadaria bem próximo de onde você pega os itens iniciais do game, entre armas e etc, você vai encontrar mais um item, chamado Olho de um Caçador Embriagado com Sangue. É obrigatório ter esse item em mãos galera, sem esse item você não consegue ter acesso à expansão de Bloodborne. Com o item já em mãos, o resto é muito simples. Você vai na primeira lápide, vai para o distrito da catedral. Chegando aqui no distrito da catedral é muito fácil, você pega a sua primeira esquerda, desce essa escadaria. Logo na direita você vai conseguir enxergar um monstro que parece um dos boss do jogo, para quem já conhece, é semelhante a uma amidala, né? Você vai seguir exatamente esse percurso que eu estou fazendo, você vai encontrar um corpo no chão. Quando você se aproximar do corpo, essa entidade automaticamente vai se aproximar de você e te levar para o outro mundo. Amaldiçoe os demônios com gosto. Amaldiçoe seus filhos e os filhos de seus filhos. Para todo o sempre. Pronto, galera. Chegamos aqui no Pesadelo do Caçador e galera. Só tem uma coisa a dizer, é realmente um pesadelo. Se você achou a campanha principal de Bloodborne difícil, você não sabe o que ele espera aqui no Pesadelo do Caçador. Mas é muito bacana e vale muito a pena. Espero que tenham curtido a dica do Tinho. Curte aí, compartilha, comenta e se inscreve no canal, beleza? Valeu e até o próximo vídeo, galera.